arrasar no visual fazendo economia? Aproveite a semana arrasa preço Polieli. Só esta semana, ofertas arrasadoras para a família toda. Sandália rasteira, R$39,90. Sapatilha grenda, R$49,90. Na compra de um tênis Adidas, ganhe uma linda camiseta. Semana arrasa preço Polieli. Aproveite essa semana e arrase todos os dias. Polieli, de família para família.